Thiago Souza domina. Volta mais atrás, ele Velton. Já deu uma esfriada aí no ataque do Itabaiana. Direito já no seu campo de ataque. Vitão agora encontra ali o Elivelton. Pedala o Elivelton, faz o drible, boa jogada ali do camisa 23 do Itabaiana. Vai pedalando ali, tira. Faz o giro por ali, o passo pro Elivelton.